Fala, meu povo Hernando, você está no Seven Players Assassin's Creed Odyssey, o destino de Atlântida, Campos Elísio. Bora lá, mais uma missão. Selecionei missões relacionadas a Hermes agora, ok, galera? Galera, desde já, quem puder, deixa o seu like, inscreve no canal, ativa o sininho de notificação. Temos vídeos diariamente. E agradeço a todos aqueles que têm dado um apoio, uma força e acompanhado o canal. Valeu! Mergulho! Lembrando que esse é o capítulo 1. Eu acredito que teremos mais um ou dois capítulos, hein? O Ubisoft está fazendo uma jogada muito esperta dessa vez para prolongar a vida útil do game e tá dando muito certo. Qualidade da DLC tá excepcional dessa vez. Isso, tem um fast travel aqui, não? Não. Mergulha. Além de uma exímia alpinista, parkour, uma exímia nadadora também. Hermes, cadê tu? Aqui. O que nos aguarda agora, hein? Senhor Vagalume. Ah, você parece preocupado. Estou preocupado com Perséfone. Eu acabei de chegar, mas já ouvi pessoas falando em querer derrubar ela. É mesmo? O que esses humanos esperam dela? Eu tinha ouvido que alguns delinquentes mais ingratos planejavam um levante. Atrevidos! Esses delinquentes ingratos poderiam ter razão. Ah, você dá muito crédito a eles. Ainda assim, Perséfone precisa de proteção. Não olhe para mim. Tem um certo amigo meu e do seu pai, Kairos de Zarax. Ele é um guerreiro forte e honrado. Ele foi capturado, mas se pudermos libertar ele... Está sugerindo que um humano seja guarda-costas de Perséfone? Com Kairos de guarda, os humanos vão pensar duas vezes antes de atacarem um semelhante. Cara, ela tá divididaça. Como conhece esse Kairos? Ele era como um ajudante do seu pai. Todo grande pintor precisa de uma mão para moer o pigmento. Esse era Kairos, um guerreiro. Se eu não soubesse o que sei, diria que você é apaixonado por Perséfone. Ninguém entende. Adonis enxerga uma déspota cruel. Para o marido, ela é apenas um acessório. E o que você vê nela? Eu? Eu não sei. Engasga não, rapaz. Ninguém nunca me perguntou isso antes. Ela... ela é tudo. Ixi, apaixonadinho. Não diga mais nada. Eu vou achar Kairos. Ah, sabia que podia confiar em você. Até você voltar, vou preparar um encontro com a Perséfone. Traga Kairos ao coração de Elísio. Estaremos lá. Kairos lá em cima. Tem um Perséfone aqui? Não. Liberte, cara. Sobe, mulher. Era bem aqui que eu queria que tu pulasse, não. Ei, cai não, mulher. Mas, gente. Ah.
certeza tem uma galera pra enfrentar aqui. Eles não farão perguntas. Melhor é ficar fora de vista. Vamos ver por onde começar a dar um limpa nas... nos flancos. Tem um cara aqui. Chega mais, bro. Chega mais. Continue, continue. Não, brother. Vai tá brincadeira, não, velho. Todos, avançar! Não, cara, não quero dar porrada na galera, não, pô. Sério, irmão. Você tem o bastão? Kairos de Zarax. Hermes me enviou. Esse criador de chaves é previsível. Isso mesmo. Beleza, vou nem pegar os baús. Vamos libertar o cara aqui e vazar. Então, como conseguiu o bastão? Pitágoras era meu pata. Aconteceram coisas, agora ele é meu. É mesmo? Então nós somos família. Eu o conhecia bem. Eu sou. Por aqui. Perséfone tá esperando. Caramba. A própria Perséfone? Isso vai ser mais fácil do que eu pensei. O que vai ser mais fácil? Tudo bem, Kairos. Ah, eu queria matar ela. Você disse que isso seria mais fácil do que pensou. Já que somos quase família, vou confiar em sua honra. Eu trabalho para Adonis. Mas os humanos prenderam você. Sim. E Hermes descobriu isso bem quando Perséfone foi persuadida a decidir que precisava de um guarda-costas. Eita. Calma lá. Você, cara, armou tudo e está usando Hermes para se infiltrar no lar de Perséfone. Você não é um guerreiro qualquer. Tive 4 filhos até conhecer seu pai. Todos guerreiros. Quando o terceiro morreu em combate, senti culpa. Os primeiros já tinham esgotado minhas lágrimas. Continue. E com o quarto, eu senti um vazio. A tristeza era minha única amiga. E eu não tinha mais por quem sofrer. Guerreiros não trazem paz. Eles trazem mágoa. Contornando as defesas de Perséfone, você acha então que pode evitar uma guerra? Você poderia convencer ela a se render ou distrair ela enquanto Adonis escapa? Só quero evitar a luta. Antes de irmos até Perséfone, preciso enviar a confirmação de que o plano funcionou. Pode me levar? Certo, mas seja rápido. Temos que ir até Perséfone e Hermes. Estão esperando. Acha mesmo que pode salvar vidas? Não sei como a morte funciona em Elísio, mas o sofrimento é eterno. Cara, ele tá mentindo. Ela! Esse cara tá mentindo mesmo. Vai vendo. É,
matá-los? Se eu quiser libertá-los. Estão atrás de você. Já não é qualquer um, não, irmão. Você está livre do poder. Será seu último erro. O exército aguarda você. Vitória! Isso aí. Libertando a galera. Então as missões têm essa relação de libertá-los. Bora, meu velho. Ela. Aqui, para aqui, Bruno. Acho que já foram todos. Vamos andando. Quando a Dani souber que meu plano deu certo, ela desista. Depressa, Carlos. Precisamos voltar até Hermes. Senão a Perséfone ficará desconfiada. Soube que a Perséfone gosta de testar seus recrutas. E eu tenho um temperamento forte. Se me vir ficando vermelho... Eu penso em alguma coisa. Vamos! Onde você esteve? Ninguém faz Perséfone esperar. Aham. Kairos nos atrasou. Pergunte a ele. Eu fiquei muito tempo preso. Você sabe o que nossa rainha pensa dos sujos. Não queria que ela nos julgasse. Julgasse você por eu não estar apresentável. Explique-se para Perséfone. Ela está esperando. Vou garantir que ela saiba que foi tudo culpa minha, não sua. Me desculpe pela ingratidão. Kairos será um guarda poderoso. Mais uma vez, obrigado, colega. Ah, Hermes. Guardiã, eu fui roubado. Beleza, tem mais uma missão daqui. Galera, voltamos em breve. Valeu, obrigado por ter acompanhado. Fui!